Seres humanos que acompanham o Planeta Podcast, temos um recado pra vocês. Show do Planeta Stand Up, link aí na descrição. Olha, vamos pro gordo? Sim, gordo? Ronaldo Fenômeno. Ah, Ronaldo. E inclusive o Juliano sempre comendo coisas dos nossos patrocinadores, coincidentemente, Sim, é. né? Nossos patrocinadores que pedem pra gente não falar o nome, pra gente é. não estragar a marca Sim, deles. Né? Eles querem que seja uma coisa subjetiva, que esteja nas entrelinhas para <laughs> o pessoal ficar tipo Coca-Cola que aparece, rapidinho Isso, assim é no pisca, no jequiti, né? exatamente. É, e gordito. Não, mas eu só queria pontuar algumas coisas. Primeiro, é, quem quiser ter a foto analisada, que nem o Ronaldo, é. que marcou a gente na semana passada pedindo, <laughs> acabei sorteando ele. Quem quiser ter a foto analisada, vai lá no Instagram, segue todo mundo aqui: O Dan Varela, Humberto Rosso, Vandinha Lopes, oficial. oficial o, o Juliano B. B., certo? Curte o canal do Planeta E, e, hashtag, né? e curte o canal da Vandinha também. Hashtag Vandinha de Macacão. Isso faz story marcando. Isso. Né? É, e outra coisa, aproveita aqui no, na descrição aqui abaixo tem link para os nossos shows de stand-up aqui em São Paulo. Você que é de São Paulo e região, pô, cola lá no nosso stand-up que vai valer a pena. Tem sido mágico, principalmente para gente que a gente trabalha, trabalha, trabalha e vê a recompensa. Isso que importa. Sim, exatamente. É isso. Então cola lá no nosso show, vai lá, dá umas risadas. Que o show das 11 é na Paulista com a Rua da Consolação. Tem metrô, é perto, tá certo? É no centro, né? Tem transporte público fácil, e às 9 horas no Ruth Cobar, tá bom? Compra lá, pô, é, vai ser legal. Isso, tem e... mais uma coisinha. Hum. O pessoal tá falando muito no chat, eu tô observando, então vou reforçar, porque a gente faz sempre que não explica isso aqui. É, é cobrada a taxa de 40 reais, a doação, para a gente conseguir controlar e responder o máximo de pessoas possível. Tem muita gente aí. Eu, a última vez que eu olhei, estava em 1.300 pessoas. Se 1.300 pessoas perguntarem a gente responder, o Vandinha não vive, a gente não termina o programa nunca aqui. Uhum. Então é por isso, é para filtrar as pessoas. tá? Só explicando como funciona para o pessoal que tá nos amando aí, uhum. arrumando... Eu não sei, eles arrumam desculpas para nos odiar, não sei qual é a, a questão deles aí. Olha, eu, eu não vou dormir à noite com, os, <laughs> com esse ódio, Vandinha, olha. Nem Nana, né? Tô nem aí, meu. Pode <laughs> falar, fala mesmo, entendeu? Cada um fala o que quer e a gente ouve o que não quer. A gente ouve bastante o que não quer. É, eu parei de ler, então não tô ouvindo nada. Mas vamos aí pro El Gordito Fenômeno, Ronaldo. Ronaldo. O ano para ele começa agora a partir de maio de 2022. A lua de janeiro até o final de fevereiro, ele ainda vem tendo as soluções e a limpeza do ano de 2021. Esse ano de 2022 entra numa sorte fervorosa. Esse ano é como se ele estivesse iniciando a sorte do início da carreira dele. Por quê? Esse ano é um ano onde ele recebe sorte, recebe caminhos e começa a se tornar uma pessoa muito valorizada diante do público novamente. Então, esse ano, o ciclo da vida dele volta agora em 2022, dando e colocando a ele uma vitória ainda maior. Esse ano, no destaque profissional, atividades e novos projetos, coloca ele dentro desse ano, numa etapa de uma sorte e de uma evolução muito grande. Então, no início da carreira, teve a fama, o desempenho, o crescimento, né? Esse ano agora e os próximos anos até a velhice é onde ele começa agora a renascer todo esse fruto de fama, de conhecimento, é, de falação diante do nome dele, mas de uma forma positiva. E ele mesmo nos projetos profissionais ele começa a se encaixar bastante esse ano, que está muito referente agora é a virada de um ciclo. Então ele volta a ganhar agora um ciclo totalmente positivo de uma escala que começa agora em 2022 e vai com ele até a velhice mesmo a prática de buscar é, de praticar muitas coisas concretizada ao lado empresarial ou até mesmo voltado ao futebol é, vai movimentando a vida dele até os 72 anos de idade que é onde agora que com a madurida, com a maturidade e com tudo nas mãos ele começa a ter todo um foco de merecimento para melhor então é um ano que ele deve assim aproveitar cada momento, porque ele não só dessa vez vai ter parcerias boas, como a cabeça, está né, é, muito focada a crescer e a resgatar o caminho. Então essa volta que a Terra deu aí, jogando na vida dele esse novo ciclo, traz um ciclo de vitória. Na vida afetiva traz a calmaria, aonde ele se instala no lado bem sutil e mais voltado à família e ao lado profissional.